Cuidar da saúde e manter o equilíbrio entre corpo e mente é o desejo de muitas pessoas, não é mesmo? E não é segredo para ninguém que para alcançar esse propósito é necessário seguir uma rotina regrada que alinhe a prática de exercícios físicos a uma alimentação balanceada. Mas sabemos que em muitos casos, apenas manter esse estilo de vida não basta. É necessário buscar também por terapias e tratamentos que melhorem nossa saúde e bem-estar. E quando isso acontece, podemos escolher entre dois caminhos, a terapia alternativa ou as tradicionais. E qual delas se encaixa melhor ao seu perfil? Eu sou a Gabi Paina do NAMU, esse é o NAMU Explica, e hoje vou te ajudar a entender melhor as terapias alternativas que podem funcionar para você. Vamos começar com as diferenças entre terapias alternativas e as tradicionais. Suas principais diferenças são o custo do tratamento, o tempo necessário para a prática começar e fazer efeito e o surgimento ou não de efeitos colaterais ou secundários que os métodos podem causar. Mas muitas terapias priorizam o conjunto de ações, como a boa alimentação, a boa rotina de exercícios, manter-se em harmonia com o meio em que vive, evitar o consumo excessivo de fármacos e tirar alguns minutos do dia para relaxar ou meditar. As terapias alternativas têm origem nos países orientais e trazem muito mais do que cura para dores físicas. Elas buscam proporcionar consciência e domínio do que faz bem ou mal para cada um de nós. Essa reeducação comportamental é chamada medicina holística. E você sabe quais são as terapias alternativas mais populares no Brasil? A primeira é o yoga. O yoga proporciona um equilíbrio entre a mente, o corpo e o espírito. E ajuda ainda a tonificar os músculos, a melhorar a circulação sanguínea, a melhorar a qualidade do sono, a diminuir o estresse e o esgotamento mental e a corrigir a postura. Tem um monte de exercício de yoga no NAMU. E se você pensa que uma aula de yoga se baseia apenas em meditação e exercícios de respiração, você está enganada. Durante a aula, fazemos movimentos que exigem força e concentração para serem bem executados. Pessoas de todas as idades e com todos os corpos podem praticar yoga, inclusive sem sair de casa, com a ajuda do seu tablet e dos cursos do NAMU. A segunda é a terapia ortomolecular. Esta prática busca eliminar os radicais livres e metais pesados do organismo, que são responsáveis pelo envelhecimento das células. Ela também nos ajuda a repor as vitaminas e os minerais essenciais para atingirmos uma boa qualidade de vida e evitarmos doenças. Mais do que uma reeducação alimentar, a terapia ortomolecular tem como objetivo limpar o nosso organismo por meio de uma dieta equilibrada e rica, que vai facilitar a absorção de nutrientes importantes para o nosso bem-estar. A terceira é o shiatsu. O shiatsu é uma prática japonesa que consiste em massagear áreas do corpo utilizando apenas as pontas dos dedos e tem como principal função trazer de volta o equilíbrio fundamental para o bom funcionamento do corpo. Seus principais benefícios são a melhora da postura, a tonificação muscular, o alívio de dores e tensões musculares e o alívio de cólicas menstruais e renais. A quarta terapia alternativa mais popular no Brasil é o Pilates. A prática consiste em um conjunto de exercícios que tem como objetivo trabalhar o equilíbrio muscular e mental com alongamentos, tendo como principal instrumento o peso do próprio corpo. Seus principais benefícios são reeducação postural e muscular, fortalecimento muscular, fortalecimento ósseo e a melhora de equilíbrio. A prática de Pilates é muito indicada para pessoas que sofreram lesões ou permaneceram por longos períodos com os movimentos imobilizados. O que você achou de conhecer um pouco mais sobre essas terapias alternativas? No NAMU tem vários outros conteúdos e dicas. Dá uma passada lá. Bons exercícios e até a próxima!